Não estou mais grávida, agora sim posso dizer que não estou, né? Eu expeli literalmente o saco gestacional. Oi, gente, pra quem não conhece, eu sou a Dona Rodrigues, atleta pro IFBB. E hoje eu começo mais um vlog pra você. Nossa, fiquei tonta. E hoje, gente, hoje eu não tenho nada de interessante, gente. Ao decorrer do dia aparece alguma coisa, né? Mas antes de vocês assistirem o vídeo, por favor, já deixa aquele like pra vocês não esquecerem, tá bom? E já pode ir comentando aí, primeiro, segundo, terceiro, décimo, quarto e... não tem problema. Quanto mais vocês comentam no meu vídeo, mais o YouTube entrega pra mais pessoas. E assim a gente fica feliz, a gente ganha um dinheirinho pra pagar a papinha do Logan. Se Deus quiser, se der tudo certo, vou ver se semana que vem a gente vai gravar aquele vídeo na Disney. Lembra? Lembra aquele vídeo que eu tô devendo pra vocês aí? Ó, vou colocar aqui. Aqui no e-card? Ou é aqui? Nunca lembro. Aqui! Que vocês votaram lá, que vocês deram aquele joinha. E também tem um lugar aqui, um parque de Lego, gente. Que aí falaram sim que lá tem várias coisas pro Logan brincar, pra idade dele. E outra, é bem colorido, então ele vai amar. Eu preciso sair com esse menino porque eu não aguento mais ficar dentro de casa. Todo fim de semana a gente não sai, cara. E não precisa ser dia de fim de semana também, né? Porque que nem semana passada o Rubens trabalhou o fim de semana inteiro. Então a gente pode ir dia de semana também, né? Então eu vou ver com o Rubens pra gente levar o nosso pequenino pra se divertir. Ele precisa andar, ele precisa correr, ele tá numa fase, gente, que ele não para mais, ele não quer. Graças a Deus, o meu quarto é gigantesco, eu ainda filmei, eu não filmei pra vocês, né? Ah, mas eu filmei a mudança. Nath, põe aí o vídeo que eu filmei pra eles, desse quarto aqui que o Rubens deu um tratinho e deixou o quarto gigantesco. Então, você vai ver agora, nesse momento, depois eu falo. Gente, vocês já perceberam que o Rubens gosta de mudança, gosta de mudar tudo. E ele resolveu mudar o nosso quarto. Caracas, você estava acostumada de ver a cama aqui, a televisão ali, então ele vai colocar a cama pra lá, televisão pra cá. E o berço do Logan, ele vai começar a dormir diretamente no berço, né? Um pouquinho afastado da gente, pra ele poder acostumar. E logo ele poder dormir no quartinho dele. Quando ele tiver quantos anos, amor, ele vai pro quartinho dele? Ah, meu, eu acho que quando ele fizer uns 18, assim, não vai dar mais pra ele dormir nessa cama. Não dá, né? Não. Tá, então a gente tem que começar a partir de já, né? A partir de já vamos acostumando ele, né? Tá bom. Gente, agora eu também resolvi dar uma geral no meu cantinho aqui. Vocês viram que tava cheio de caixas e tal. Tem muita coisa que eu tô jogando fora. Eu não sei o que eu faço com isso aqui. O que, que vocês acham que eu devo fazer? O que, que eu vou fazer com ele, amor? Esse menino. Esse trem. Tá, eu estou doando esse rapazinho aqui que chama Mito. Quem quiser, por favor, coloque nos comentários. Mentira, até parece. Olha, esse quadro ficou muito tempo ali parado. Você não lembra quando a gente comprou esse quadro aqui? Cara, não lembro. Faz nem ideia. Você acha? Sua mulher? No final de semana que o Logan nasceu, a gente recebeu a notícia no domingo, né? Aí na segunda-feira, lembra que a gente tava bem, bem mal, assim? E a gente falou assim, ah, vamos sair, vamos comprar alguma coisa, vamos na Burlington, né? Pra espairecer a cabeça e tal. Aí a gente foi lá, não achamos muita coisa, que a gente não tava com cabeça, mas eu vi esse quadro. Aí eu peguei o quadro, fiquei andando com ele, te encontrei e falei assim, ó, mostrei pra você. Porque tá escrito que existem muitas belas razões pra sermos felizes. E aí eu falei assim, ah, vou levar. Aí você olhou e falou assim, é verdade, né? Porque a gente tava tentando se confortar, né? Ficou colocado ele no canto, no pé da janela um tempão, porque eu não sabia o que fazer com ele, só que eu não ia desfazer dele, porque ele tinha um significado pra mim. E agora ele vai ficar em cima do berço, que é a razão mais bonita pra gente ser feliz. Aqui. Ai, que lindo. Daora. Bonita a história, gostei. Daora. Fala a verdade, gente, ficou muito bom. Olha o espaço enorme que tá nesse quarto agora. E o Logan está dormindo todos os dias no berço, gente. Graças a Deus, tá dormindo. Por quê? Eu quero um outro bebê, então... vocês sabem que a gente precisa preparar o terreno pra vir a chuva, né? Então, nem sei se é esse o ditado, tá? Mas a gente tá preparando aqui, né? Pra poder, quem sabe, se Deus quiser, em nome de Jesus, a gente vai ter um bebê. Mais pra frente, não sei se é biológico, não sei se é adotado. Vocês vão ficar sabendo aqui no canal, é claro. Então acompanha sempre aí, que pode ser que em breve vocês tenham novidades, né? Pra quem não sabe, eu tô num projeto, né? Depois que eu perdi a gravidez, eu preciso ocupar minha cabeça. Eu preciso de novos projetos, novos desafios. Então eu e a Gabi Desan, minha amiga, que eu vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês, a gente resolveu fazer um desafio de 30 dias pro canal da Underlabs, né? Que é a minha patrocinadora.
de suplementos. Então, se você ainda não é inscrito no canal do Underlabs, já vai lá, vou deixar o link na descrição desse vídeo pra vocês ir lá e acompanhar o nosso desafio. Porém, aqui vou fazendo alguns takes pra vocês de como vai ser. Hoje eu já fiz cardio, fiz 30 minutos de escada e eu ainda tenho um treino. É um treino circuito que o Daniel Desan, que eu também vou deixar o Instagram dele aqui pra vocês, ele passou pra gente fazer esse circuito. Então o Rubens montou o treino de musculação e o Daniel montou o treino de circuito. Se vocês quiserem participar desse desafio também, não sabe como, não tem treino, não tem dieta, vou deixar no primeiro comentário desse vídeo o link do Body by Dora, que é o meu programa, que lá tem um treino, tem dieta, tem cardio, tem um monte de coisa lá pra vocês, super baratinho. Vocês vão amar pra vocês fazerem esse desafio com a gente, tá bom? Então, bora pro treino. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that. Bom, gente. Acabei. Gente, que treino. Que treino mais puxado. Acho que foi uns 45 minutos, porque tive que parar toda hora pra aprender os exercícios, né? Meu neném! Nem quer olhar pra mamãe. Quem que ele tá olhando? O mito! Tudo bem? Mais ou menos. Por quê? A professora falou que ele ficou a manhã inteira bem, bem amuadinho, assim, que um momento ela até aferiu, ele tava com febre, e que ele ficou o dia inteiro quietinho hoje. Por isso que ela mandou uma fotinha ali. É. Vou colocar a fotinha ali que ele tava quietinho, tava, sim, tipo... Aí ela falou assim, ó, observa, porque ele não é assim, ela falou, ele brinca o dia inteiro, não sei o quê, e ele tava muito quieto hoje. Eu acho que é dente, mas, né, vamos observar, porque esse menininho, ele não é assim, agora ele já chegou aqui mexendo tudo. Que você tá fazendo? Hein? Bom, gente, quero contar pra vocês que eu não estou mais grávida. Agora sim, posso dizer que não estou, né? Começou a descer pra mim. Quando eu gravei o outro vídeo, né, que eu vou deixar a Nicard aqui pra vocês, eu ainda liguei pra minha médica se eu precisava tomar o remédio. Graças a Deus, não precisei. Então eu fiquei a semana toda ainda, né, expelindo, e tava vindo muito pra mim, tipo, muito forte. Quando foi domingo, eu expeli literalmente o saco gestacional. E eu vou deixar a foto aqui pra vocês. Não é o meu saco gestacional, porque, cara, eu nem tirei foto. Ele é tipo um balãozinho. O meu foi desse tamanho aqui, ó. Tava de 10 milímetros, né, lá. Mas era um balãozinho, assim, com um negócio tipo de sangue, assim, do lado. E ele ainda tava inteirinho. Tipo, ele saiu a bola, gente. Oh, é muito estranho. Então eu consegui ainda pegar. Mostrei pro Rubens, chamei o Rubens. Deu uma sensação muito ruim, sabe? Tipo, de pensar que eu tava perdendo, sabe? Um bebê é... Não vou chorar de novo, tá bom? É bem difícil, né, ser... Você vê que aquilo ali dentro ia formar um embriãozinho. E eu olhei bem dentro, assim, parecia que tinha um negocinho lá dentro. Pode ser o embrião que começou a se formar e não foi pra frente. Mas me deu uma sensação muito estranha quando eu vi aquilo. Logo depois, no outro dia, desceu mais um pouquinho pra mim. E aí depois já começou a parar. Então, assim, graças a Deus eu não tô, né, menstruada mais. Mas tive bastante cólica, bastante cólica. Não precisei tomar remédio, não quis tomar remédio nenhum. Todo mundo fica me perguntando o que que eu vou fazer. Vou deixar acontecer, vou continuar treinando, fazendo esse projeto. E aí, se vier, quando Deus quiser, que venha, com saúde, né? Se eu tiver que passar por isso de novo, pra poder testemunhar algo pra vocês ou pra tocar no coração de alguém, vai acontecer. Eu faço isso por Deus, eu sei que Deus manda na minha vida. E o que Ele quiser fazer, o que Ele achar melhor pra fazer, seja pra eu sofrer ou não, eu farei. E farei com muito orgulho, porque é pra Deus. Por mais que tudo que tenha acontecido pra gente, eu sempre agradeço a Deus. Eu agradeço a Deus pela minha família, pelo aquele milagre ali que eu tenho, que é a coisa mais fofa, e a vida que continua, né? Neném, aonde você vai? Aonde você vai, assim? Ai, caramba, ele tá lindinho demais. Você tá muito lindo. Opa, ele vai cair. Filho. Ele tá achando engraçado. Você vai nadar com o papai? Hein? Ah, nossa. Ai, bateu a cabeça. Opa, não foi nada. Passou. Opa, aí, levanta, vamos. Opa, um, dois, três e... Ah, não vai. Ah. Ai, que lindo. Você vai cair, ó. Ai, que delícia.
Vai molhar você, ó. Ei! Ei! Tudo bem? Bem! Ai, que gostoso! Ai, que gostoso! Calma! Ué, você não queria vir aqui? Nossa, tá boa a água. Deixa eu ver se ele vai afundar. Vai segurando ele, né, Val? Vamos testar, gente. A gente acabou de comprar no Amazon isso aí. Ah, você não testou ainda? Não! É, não sei. Olha lá, bebeu um pouquinho. Mas será que não tem que ficar pra trás, não? Será que é? Não, mas se for pra trás, amor... Acho que não, não. Ah, porque assim, ó... Ó. Opa! Opa, cor cash! Acabei de dar banho nele, ele capotou, ele nem comeu. Ele foi direto dormir, porque tava morrendo de sono. Ele não tirou o cochilo dele às 4, né? Então ele tirou agora, quase 6. Nós estamos ferrados, porque depois ele vai demorar mais pra dormir. Mas tá aqui, ó. Bom, gente, já... já é outro dia, já vou levar o Logan pra escola e eu preciso terminar meu vídeo. Olha aqui, ó. Olha. Não, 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 não. Pode vir pra cá. Olha a birra dele. Vocês comentam aí, ai, não vai colocar cerca na piscina? Eu vou colocar, pretendo colocar, a gente já tá vendo aí uma pessoa que coloque pra gente. Tá muito perigoso. Pra quem nunca viu ele chorando. Não pode ir, neném. É importante vocês comentarem o que vocês gostam de ver no meu canal. Coloca aí, né, se vocês gostam desse formato, se vocês querem uma coisa mais rápida, se vocês querem mais o dia a dia. Preciso saber o que vocês querem, entendeu? Quero postar 3 vezes por semana, porém não tô conseguindo. Às vezes eu falta mesmo, tipo, ah, eu não sei o que eu vou colocar. Às vezes eu falo, ah, não vou postar hoje porque, tipo, não tem conteúdo. Mas eu sei que vocês gostam também, independente, né, do que for. Às vezes vocês gostam só de ver o Logan, só de ver a gente curtindo, brincando. Então, coloque aí nos comentários, tá, o que mais vocês gostam de ver no meu canal. Se vocês gostam de ver treino, se vocês gostam de ver dieta, hoje eu coloquei um treino aí, pode colocar aí o que vocês querem ver, tá bom? Vamos bater os 300 mil, gente, me ajuda a bater os 300 mil, pra você me ajudar já manda esse vídeo pra todo mundo, qualquer outro vídeo meu pra algum conhecido seu, fala pra curtir, fala pra se inscrever no canal, tá bom? Bom, quem gostou desse vídeo já sabe, deixa aquele likezão, comenta aí o que vocês querem ver no próximo vídeo e fui! Tchau! Fica com essa belezura. O que você tá fazendo? It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say that